Mas por que, que tu é o Janho? O Janho, cara, bah, isso daí surgiu muito tempo depois de eu sair de Santa Cruz. Surgiu agora no meu último emprego que eu tava. A gente trabalhava construindo rodovias. Daí o pessoal é muito de outras regiões e todo mundo se chamava de Janho lá. E eu não tenho muita facilidade de gravar nomes. Daí quando eu não, lembro nome, quando eu não lembrava o nome da pessoa, eu falava, e aí, Janho. Eu chamava as pessoas de Django. Quando me chamaram de Django, eu fiquei bolado. Eu não, go... eu, não, eu não gostei, porque começaram a me chamar. Eu digo, sou eu que chamo vocês assim, não vocês que me chamam. Eu, eu pensava que Django era. Eu tinha nojo desse apelido. Eu digo, puta, <laughs> meu, eu não gosto de ouvir isso daí. Só que eu falava, né? Eu achava ah, que Django era, ah, era eu fiquei uma mal pra de caralho. De eu digo, não, mano, eu não gosto desse apelido. Para de me chamar assim. Achava que era de Curitiba? Eu achava, porque lá em Curitiba os caras usava jame pra caralho. Ah, a galera. Cara, a galera lá da, da, da rodagem lá que trabalha nas rodovias de todo o país, né, meu? Vem gente de vários lugares. Tinha Paulista, tinha é, cara Curitiba, de mim, virou. Paranaense, tinha Tem vários caras. Né? Tipo São Paulo. E era um serviço que eu gostava demais, né, cara? Bom, Eu, eu me entrego em qualquer emprego. Qualquer emprego que eu trabalhar, eu. Eu visto a camisa e eu que vou. O que você tá fazendo mesmo? Perdi essa parte? Trabalhando construindo asfalto, fazendo as rodovias. Ah, da hora, da hora. Eu fazia reforma do pedágios, recapava onde tava ruim. Massa. Nossa, massa. deve ser um trabalho que não tem fim, né? Não tem fim, não acaba nunca. E é sempre viajando, sempre buscando onde é que tem os problemas. E daí chega nos lugares, você faz dois, três quilômetros de asfalto. Entre 15 loucos. É assim. também, correria. Ah, eu tomava 10, 20 litros de água por dia. Caralho. Porra! O sapato aquele que a gente usa para trabalhar, que ele durava quatro dias. Que às vezes você entrava na caçamba com pinche quente, ficava lá em cima daquela massa em bah, 70 graus, 80 graus a massa. Vai e, correndo a sola do ah, sapato. No primeiro dia já entrava diesel para dentro do sapato já. Caralho. Daí você dava uma segurada mais uns dois, três dias para não pedir toda hora o sapato, né? Entendeu. Ai, era louco, meu. Pensa num calor. Eu cheguei no verão lá, meu. Tá maluco? Bá no verãozão cru, está louco? Meu Deus do céu. Sol estralando. E ninguém queria subir lá na porra da caçamba. Eu digo, De deixa que eu vou subir. Me dá uma pá e é melhor que vocês têm. Vamos pra cima deles. Da hora. E o bagulho era tenso, meu. Só que tu não consegue ficar muito tempo com os pés naquela massa. Daí tu tem que ficar trocando os pés, ficar. Você fica tipo um, tipo um pinguim na chapa quente ali. Você já tá trabalhando meio que dançando, né? As pernas chegavam a estar tá malhadas, né, mano É bom pro exercício, Mas... né? Daí eu inventei uma parada que eu botava uns taquinhos de madeira embaixo do pé. Ah, caralho, é tipo uma... um samurai. Os caras falaram até louco, vai pegar fogo nos taquinhos, não pega nada, ele só fica... Só... Cadinho. eles Não, nem isso. Ele só Pô, con... Os caras que fazer um sapato eles... de madeira, então, ele pra só... vocês. Ele só retém o calor ali na madeira e não chega até o teu pé, né? Só que daí é bem ruim de caminhar, né? Entendi, entendi. Você já foi. é meio mais... burrice dos caras, né? Sabe que tem um problema que eles estão tendo que trocar sapato toda hora, não faz a porra de um sapato. Se eu tivesse, se ali, calor... se eu tivesse ali até hoje, eu ia revolucionar a indústria dos sapatos de empresa de rodovias. Cara, você ainda pode revolucionar, <laughs> mano. Você tem uma claro, puta audiência agora. Claro. Só fazer o produto e vender. Verdade, meu, pior que <laughs>